viemos aqui no Descomplica fazer o Bolsa Família, ó. Já consegui, né? Graças a Deus fazer. Tá aqui dentro da pastinha. Tá vendo os bonecos, mãe? Tá vendo os bonecos? Eu quero esse boneco. São dente. Tá vendo? Olha aí. Eita, que bonito, né? Que bonito, né? Olha, cachorro. Tchau. Dona Maria aí, ó. Você achou que ia ficar comigo lá, né? Dona Maria achou que ia ficar comigo lá, né? Aqui, vamos entrar aqui. Não deu, né? Não pode ter acompanhante, não, pra não se. Né, pra não ficar. Não bota na pessoa pra falar as coisas, né? Eles são espertos, né? Caralho de Bolsa Família, vai dar certo em nome de Jesus. Já deu. Né? Já deu, né, bebê? Nós vamos comprar aqui o cará, minha gente, porque, ó, carazinho, ó, cará, que a gente comprou isso aqui em Ame, isso aqui, ó, isso aqui não é bom, não, o negócio é melequento, não gostei disso, e é mais caro, esse aqui é o original, mas a gente chama isso aqui de Ame, mas isso aqui é cará, como diz o povo, né, é feito com Ame. É R$2,00 um quilo.
Pega aí, mãe. Aqui, 36 e... Indo pra casa agora, né, bebê?